Tem uma Nokia aí. Op 4 has located the bomb. One op remaining. Pode se curar. Você matou! Ah, não! Olha isso! Oh, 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 oh! Não, não, não! Eu vou ver uma situação agora para Mike, que está tentando retake a bomba sem o defuser. Mano, eu não tô ouvindo, Fred, para! É uma situação complicadíssima agora, 1v1, o jogo tá complicadíssimo. Fred, o quê? Por que que esse cara tá de costas, mano? Fred, o comedor de mentes. Você viu? Assim, mano. Bora dar cara, nós dois, bora. Bora. Eu falei, calma! Nossa! Nossa! Ah, tá na porta agora! Meu Deus, eu tô cheatado! Tem que estourar com o termite lá que eu tô dando bem. Uma granada! Morri. Pra que isso? Que jogo! Tem meio. Tá na nossa base. Ele lutou na nossa. Eu tenho que dar nesse cara, mano.